amigos. Hoje, galera, a gente está jogando mais um jogo aqui de futebol. Então já deixa seu like, se inscreve lá no canal, manda mensagem lá, assista também, compartilha esse vídeo lá com seus amigos. Então bora lá para mais um vídeo, né, Rico? Que tá bem da hora. Eu já fiz aqui um gol, Rico vai marcar outro. Eu vi boa, Rico. Um seu e um meu. Esquece com a bola. Quero pegar a bolinha. Boa, Maria! Vai, Maria! Tira! Boa! Vai, galera! Vai! Pega, pega aí! Toma! Pegou! Vai! Vai, tio! Vai! Deixava, Rico! Ai, você não deixou. Gol! Ah! Eu quero ver que nós está acontecendo. Fazer um gol agora. Como assim? Que? Vai! Ah! Que ruim! Se aposenta. Tem um. E não assim. Vai, time. Vai. Ah! Chuta. Ah! 14 do time do Sonic. Nossa. Deixa comigo, Rico. E chutou pra mim. Nossa, você é ruim na bola. Vai, vai. Aê! 15! Aê. Mas sim, tá bom demais. Ai, já era o fogo. Aê! Chuta! Caraca, velho, que é isso, velho? É melhor caitar agora? Pronto. Sai, menino! Caraca, mano! Olha, ninguém deixa. Só que vamos. Menina, pula pra lá, doido. Não, mano, não consigo fazer um pouco. Chuta! Chuta! Chuta a bola. É pra lá, menino! Time azul. Eu achei do time azul? Uhum. A gente tá ganhando! Time branco! Estão ganhando! Esqueça! Mas é do time azul? Todo time branco! E quem tá ganhando! Ai. E você é o time... Nós é do time azul também! Esqueça! Ganhamos! Do time branco ganhou! Esqueça! Time azul é muito ruim! Yeah. Não, esqueça. Não, Palmeiras. Foi Palmeiras. Cadê? Palmeiras. Eu quero Palmeiras. Quero Palmeiras. Quero Palmeiras. Palmeiras. Pode ser o Palmeiras ou o Brasil. Flamengo e o São Paulo não vai. Vai! Tá. Ah, não. Não. Não! Mengão? Ah, que color! Só falei demais! Vamos perder! Acho que eu passei. Só chuta pra lá! Só chuta! Só chuta! Você é burro também? Deixa aí! Ah, não deixa não. sabe jogar? Ou não? Vai! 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 Passou meia hora aqui, não foi ninguém ajuda lá. Vou defender. Deixa você. Quem chuta pra... Sei! Vai, vai, vai! Chuta! Chuta com o fininho. Boa! Corra! Corra! Fininho. Valeu. Esqueça! Oh, boa! Sonic, deixa eu lá no pão pra usar o goleiro, velho. Tira daí! Tira daí! Deixa a bola comigo, fominha! Ah, que fominha, mano! Vai pegar a bola aqui, ó, o goleiro ali também! Ô, galera, você sai do gol pra vir fazer descer! Olha lá, velho! Olha lá! Olha lá! Caraca! Como assim, velho? Que horror, eu tô cavando. Nossa, que horror. Não, não. Cara, fica no gol, né? Não ficou jogando linha agora? Não faltava agora, né? Sai daqui, seus mamá. Sai daqui, seus mamados! Sai! Ah! Nossa, aqui! Ô, fica no gol! Que isso? Fica no gol? Olha aqui, maminho. Nossa, fala, quem vai ficar no gol? Aqui, ruim. Nossa, não, tá aí, cadê o juiz? Ah, o juiz, o DJ é igual a mim. Igual você. Só chuta! Chuta! Aí, boa! Eu que fiz! Se perde! Tá dando choque aqui? Agora que é Jack Bill e agora? Cadê a bola? Olha assim! Tira a bola, menina, boa. Aí, velho. Aqui, juiz, cartão vermelho. A bola, juiz, é a bola. Cartão vermelho. DJ Fominha, foi DJ no fofofofofó. Vai daqui do gol! Boa! Pode gritar! É mesmo? Porque nós estamos jogando tudo de terror, né? Vamos falar, quem é o Teacher Fominha? Como assim? Como assim? Tá aqui, meu filho. O Rico. Então, galera, esse foi o vídeo de futebol estressado aqui. Porque esse menino aqui, ó, que tá do meu lado, não sabe jogar, o cara. O cara vai no nosso gol pra fazer gol. Então, esse foi o vídeo. Então, um beijo, abraço. Fui, não esqueça de se inscrever. Tchau. Um beijo, abraço. Bye.